poquísimo. Ah, ok. Voy a sacar el primero. 2% de HP, cara. Toma, filho da mãe! Acabamos de perder o objetivo bravo. Ai, meu Deus. Não tô todo mundo. É, tá. Até morrer. Nossa, ele fez a festinha. Merda! Que isso? Que briga aí no container, tá? Olha lá, o cara tava todo mundo subindo no container lá. Tá subindo no container, viu? Ah, o camper de sniper. Acho que eu vi ele. O cara tá pulando ali. Matei ninguém, caramba, eu tô cego. Tem que matar pelo menos. Merda. Caramba, cai de novo no mesmo buraco. Opa, do nosso lado, lateral, lado. Oh, matei. Na minha frente, opa, quase que você vai, meu filho. Meu... Ai, que droga desse pulmão, viu? Ó, Nil, na sua frente aí, tá vendo aí? Não é. Tava com a sniper do mapa. Eles estão todos nos containers, né? Os containers deles. Ninguém pode tocar nos containers aqui, ó. Olha aqui. Olha lá, de novo, que raiva! Os containers aqui são deles, ninguém toca nos containers, pronto. Que bonito. Dentro do container? É. Estratégia. Ah, sei lá, esqueci a palavra. Estratégia deles. Aqui, ó, tá vendo? O da mãe fica aqui, ó. Matou? Matou. Aí tem outro, corre. Tá vendo? Não, não. Aí, tá vendo? Morri de novo. Vamos jogar. Ah, que isso. Só acabou na hora errada. Que droga! Já nasce no tiroteio já. Tá levando tiro nas costas, tiro na cara. Não, no meio da guerra. Opa, agora eu peguei primeiro. Da facada, cara, velho, cheio de fome na arma. Mas o resto, roubaram o resto. Ai, que raiva! Mais um? Não, não, olha pra frente, não dá, não olha pra frente. Facada, já aí, ó. Aí, morri. Morri. Ah! Matei tudo. Oh, faltou. Nossa, que lindo. Frenético agora.
Não dei janela, dei facada, acertei nos dois caras aí da frente. Dei o pacotinho da pistola. Eu acho que eu tô com a setinha, atire em mim. Dominaram tudo, né? Só não tá junto à bandeira? Ai, nas costas, já era. Ai. Estão tentando me dar res, acho. Acho que eu tava bugado ali. Ai, tô morrendo já, cara. Oh, a granada explodiu, não? Às vezes a gente joga granada, morre, a granada some. Cara, vem aqui, vamos ver. Nossa, Deus. Um pouco sem vida social. Olha isso. Vamos, Rafael, vamos. Vamos tentar no bar do sniper de novo. Ai, ai. Não vai deixar nem começar. Ai, não, não, não. Filho da mãe. Já matei. Deu um resgate, eu vou olhar. Tá lá embaixo? Não, esse ai, dois... caraca. Esse aqui, tem buraco que você tá fazendo. Eita. Sem sim, mirar agora. Ai, o que eu fiz? Morre, cara, não... Não acredito. Eu não acredito nisso. Ah, é, cara, tá falando? Ah, o cara é melhor do que esse, cara. Ah, filho da mãe tem vida social. Vida social também é melhor. Ah lá. Ai, por esse fundo. Eita, galera. Não, vamos. Que bom pra gente correr tá, agora. O cara onde? Olha ele, olha ele tá. Tem quatro, tem quatro aí, né? Acho que eu morri. Pé da casa. Vai morrer de novo então. Cadeira. Morri. Ai, eu tô perdendo, tô perdendo. Morri de novo. Quer dizer, morreu uma vez só, né? Conta só uma. É, mas o cara ganhou duas aqui. Bandeira aqui é bom, cara. Cadeira, os caras estão pensando em matar. Mostra quanta gente, corre. Ó, quanto res, quanto res, quanto res. Ai, tchau, gente. O Buquinho não sabe o que fazer a vida, não. Nunca viu o pôr do sol. Olha, meu, o pôr do sol. Aonde, meu filho? Aqui no BR. Deve ser papel de parede que eu tenho no computador. Que bom. Eu tenho papel de parede no computador aqui. Mas o pôr do sol dos caras é o mapa do BF, eu tô no pôr do sol, mãe, olha, que bonito. Ai, não, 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 não. Ai, que... Meu Deus do céu. Ué. Vai ficar negativo já. Por que o povo não se entende embora? Nossa, o povo desiste antes de acabar o jogo, olha isso. Ah. Não, bora pra ganhar, não, vou desistir, eu só choro, olha lá.
Caralho, acabou com o meu cabelo já. Que merda.